Galera, pega a visão, mano. A gente tá na fazendinha. Tá curiando aí, Nara? E tu, pai? Quem que é? Fala pra gente aí. Cara, eu sou biólogo, educador ambiental, biólogo Diego Sanches, e a ideia é transformar essa casa numa casa sustentável. O que seria uma casa sustentável? Você já parou pra pensar em uma casa que tenha coleta de água de chuva, telhado verde, compostagem, lixo separado, reciclável e mais? A gente vai colocar na casa placa solar, pá eólica. Então a nossa ideia é transformar a primeira casa dos youtubers do Brasil, sequer do mundo, sustentável, inteirinha, programada para que a gente possa trazer conteúdo relacionado à educação ambiental e meio ambiente e trazer pessoas que possam contribuir com essa proposta. A nossa ideia é essa. Caraca, então tu é biólogo, pai. Eu sou biólogo. Quanto tempo já, né, nessa correria? Eu sou biólogo já desde 2002 e, na verdade, a SOS Ambiental está há 18 anos no mercado. O que significa Ambiental, essa SOS Ambiental? A SOS Ambiental é uma empresa que trabalha com projeto educativo. A gente trabalha com escolas, com empresas, com a parte corporativa. A gente desenvolve horta, a gente desenvolve projeto educativo relacionado ao meio ambiente e à problemática ambiental. Você lembra daquele programa que tinha de duas apresentadoras que mostrava a vida simples no campo? Imagina a gente trazer pessoas, influenciadores, que possam trazer uma proposta diferenciada dentro da cidade, mas com essa pegada ambiental de floresta e de fazenda. Então, a ideia trazer... aqui, né? Eu tô a floresta aqui na Amazônia que nós temos. A gente vai trazer bicho, a gente vai trazer fauna e flora local, colocando comedores de aves para atrair as aves do condomínio. A gente vai colocar os nossos bichos da SOS Ambiental. A gente tem cobra, a gente tem jacaré, a gente tem coruja, a gente tem gavião. E para cada animal a gente vai abordar um tema. A gente vai falar sobre caça, desmatamento, extinção, floresta. Tudo através do contato com animais importantes, legalizados pelo IBAMA e acompanhados de veterinário. Eu, como biólogo, estou trazendo essa proposta diferenciada para você. Caraca, bicho é desenrolado. Então, tipo assim, eu tenho aquela bananeira ali. Ao invés de eu cuidar dela só quando ela estiver morrendo, o biólogo tem a função de deixar ela saudável para não ficar... Cara, na verdade é isso. O biólogo vai cuidar do espaço para que nem a fauna e nem a flora fique doente. Ou seja, os animais e os vegetais, a gente vai fazer com tudo que a gente cuide deles para que eles não fiquem doentes. Então, uma bananeira, por exemplo, você sabia que depois que dá o cacho da banana, você precisa cortar a bananeira? Aí o que acontece? Da perfilia nasce uma nova. Se você não cortar a bananeira que deu banana, não vai dar banana de novo. Então fica ali só enchendo o saco. Só fica ali dando muvuca, cara. Acompanhando espaço. Então tem que cortar ela, teoricamente. Tem que cortar. Depois que dá o cacho de banana, precisa cortar para nascer um novo cacho. Isso é só o início que eu tô vendo daqui. O pé de limão que não tá dando limão, tá? O limão tá meio zoado ali. Precisa cuidar do solo. Então o biólogo vai fazer de tudo para que a gente possa cuidar do espaço e do ambiente, não só da fauna e da flora, mas da casa. A gente precisa captar água de chuva para a água da chuva regar a nossa horta. Eu acho que essa casa, pai, tem o início disso. Eu preciso ver com o proprietário, mas parece que tem luz solar, alguma coisa do tipo. Então a gente vai fazer de tudo para isso, para que a gente possa adaptar a casa para um espaço sustentável. Tipo os peixes aqui, pai, dá uma olhada. Chega aqui para tu ver, então, vê se tá certo ou tá errado. Tem peixe ali também? É, já é, não tô é chegando mesmo. Agora, hein? Então, nem também... vi ainda, tô de noite. Então chega aqui, galera. Mas a ideia aqui é que a gente possa... Eu não, não, peixe não é meu, o peixe já tava aqui. Deixa eu ver. Ah, é carpa. Legal. E ele vive aqui de boa? Coleguinha, vive. Mas a gente pode incrementar. Eu tô vendo que tem muita rocha e tem pouca vegetação. Para elas é importante que a gente tenha um microclima, que a gente tenha uma mini florestinha aqui. Então a gente vai colocar outras vegetações aqui para que a gente possa fazer uma mini floresta. Lembrando, Toguro, que a Mata Atlântica... Tem canal, pai? Tenho. E você fala desse jeito bom, bem vagabundo. O professor foi estudar biologia aqui, mano. Tem Jubileu para prestar vestibular. Conhece esse cara? Conheço. O bicho era bom, né? Não sou amigo, mas conheço. Pô. Ô, Toguro, importante, cara. A gente está inserido dentro de uma área de Mata Atlântica. A Mata Atlântica de 100% da sua área original. Lembrando agora, dia 19 foi dia do índio. Puxa, os índios cuidavam da Mata Atlântica. E a Mata Atlântica de 100% da sua área original sobrou só 10%. E o condomínio tá dentro de uma área de Mata Atlântica, então a gente também vai abordar a Mata Atlântica. A olha aí, a galera que quer ver a gente expulsando, a gente trouxe uma qualidade de... A gente vai plantar espécies nativas dentro da casa para que a gente possa atrair a fauna local.
Então a ideia é muito além de um agrônomo, de um veterinário. A nossa ideia é transformar a casa em uma casa sustentável. Você já tem alguma? Você é a sua casa sustentável ou não? Cara, eu hoje moro num apartamento. Então, não tem possibilidade. Não existe a possibilidade de ter uma casa sustentável. Os meus pais moram no interior. E eu sou irmão de 6 irmãos. São 5 homens e uma menina. E os meus pais acharam que era loucura viver em São Paulo. E a gente mudou pro interior, pra Itu. E aí eu morei num sítio. Então essa pegada ecológica, essa pegada ambiental que eu tenho, provavelmente vem dessa época de quando eu morava num sítio. Tinha horta, tinha composteira, tinha fruta, tinha galinha, tinha porco. Então aqui tá tranquilo a gente montar uma mini horta. Uma mini fazendinha. A horta é o de menos. A horta a gente vai fazer com certeza, até pegando essa proposta de alimentação fitness, de um corpo saudável, de uma boa alimentação. Então, caraca, a horta com certeza a gente vai fazer, mas além da horta a gente vai ter uma composteira, a gente vai ter coleta de lixo, a gente vai conseguir dinamizar a casa para que a gente tenha uma captação de água de um telhado para regar a própria horta e assim por diante. Eu quero ter uma pá eólica, eu quero ter telhado com placa solar. Então a nossa ideia é transformar exatamente a casa numa proposta ambiental. Eu tenho certeza que você vai querer patrocinar, hein? Eita! E é o seguinte, e os animais? Dá para ter algum animal aí? O que, que você acha? Que na verdade, assim, a Suécia Ambiental tem quase 40 animais legalizados pelo Ibama. A gente tem cobra, a gente tem jacaré, a gente tem iguana, a gente tem lagarteiú, a gente tem rã, a gente tem porquinho da Índia, a gente tem... Só de cobra são 11, de 4 espécies diferentes. Todos os nossos animais são legalizados pelo Ibama. E a ideia é gerar um conteúdo para que a gente possa falar desses animais e de cada animal abordar um tema relacionado ao meio ambiente. Se a gente está numa área de Mata Atlântica, a gente vai usar os bichos para exatamente fazer o que você falou, Toguro. Incrementar uma proposta ambiental dentro de um condomínio. Quem sabe a gente consegue fazer uma formiguinha de uma casa virar uma proposta para todos os condomínios arujazinhos. Então, a nossa proposta é fazer um projeto de educação ambiental focado na sustentabilidade. Vamos lá ver os animais que você trouxe. Bora, vamos lá. Caraca, galera, ó. Compartilhar coisa que o Toguro faz errado, de mulher, de biquíni, que tá causando no condomínio. É rapidão, agora, né, mostrar o trabalho do SOS Ambiental aí. É isso aí, galera. A gente veio para desmistificar que a gente pode, realmente, com conteúdo da galera do YouTuber, trazer um conteúdo focado para o meio ambiente. Você lembra daquele programa que tinha antigamente de 2 meninas apresentadoras que tinham o Simple Life, que era uma vida simples na fazenda, num ambiente rural? A minha ideia e a proposta para você, Toguro, é trazer os grandes influenciadores para que a gente possa mostrar a vida simples no campo. E que essa vida simples, que ele passe aqui 2, 3, 4 dias, que ele possa levar essa proposta para casa dele. Afinal de contas, os influenciadores hoje estão conseguindo ter uma questão financeira muito boa. Por que não mudar a proposta da sua casa, de ter uma casa verde, de ter uma casa sustentável? E o cara influenciando na internet, ele vai influenciar mais pessoas, né? Cara, a gente acredita que quem influencia na internet, principalmente influencia os filhos. E os filhos servem de exemplo para os pais. Então a nossa proposta é que leve essa consciência verde ecológica para muitas e muitas pessoas. Vamos ver o que trouxe ali? Bora, vamos lá. Então, galera, próximo vídeo, vamos ver. Macho.